Wesley Felipe Rodrigues perguntou: você já fez algum ciclo de anabolizante? YouTube, como é que vocês estão? Tudo certo? Tudo beleza? Quem falou é o Gabriel, eu tenho 30 anos, bem-vindos ao canal Fitness Flexível e hoje eu vou responder perguntas de vocês. Vocês me mandaram lá no Instagram, então eu vou começar respondendo agora. Mas antes, eu queria avisar que a Meet acabou de lançar uma linha nova de regatas aí, então eu vou deixar passando aqui os modelos, ó. Ó, são regatas animais com preço muito mais em conta do que as outras regatas, outras peças que a Meet estava desenvolvendo. A gente conseguiu achar um meio termo aí de qualidade e preço. Então dá uma olhada, se você utilizar meu cupom FLEX ainda fica mais barato. Então vou deixar passando aí alguns modelos e você escolhe a sua, não é verdade? Então vamos lá, vamos começar logo. Fala rapaziada, desculpa interromper o vídeo rapidinho aqui, eu queria só dar um recadinho pra vocês. O YouTube finalmente admitiu que eles estão cagando no vaso sanitário. Mas eles só estão entregando realmente o conteúdo pra quem ativa a notificação lá no sininho. Eles já admitiram isso e interagem com o canal, então dá like, assiste o vídeo. Então assim ó, se você puder tá assistindo esse vídeo, cara, ativa lá as notificações, clica no sininho. Quando sair vídeo novo, deixa o like lá pra mim, comenta o que você quer ver. Mesmo se você não tá interessado naquele vídeo em questão, então assista que vai ter alguma coisa que você pode tirar daquele vídeo. Ou se você não gostar, comente assim: ó, Gabriel, faz um vídeo sobre tal coisa, hashtag turma da notificação, sei lá. Então eu quero fazer vídeos pra vocês que são inscritos do canal. Eu não me importo se parar de vir gente, parar de vir outras pessoas pro canal, porque eu quero fazer vídeos pra vocês que estão aqui, que se inscreveram. Somos mais de 232 mil flexíveis aí, pessoas que se inscreveram no canal, então quero fazer vídeos pra vocês, tá bom? Então me ajudem nessa, beleza? Muito obrigado, continue assistindo o vídeo. E eu vou começar respondendo uma pergunta que, cara, acredite ou não você, eu recebo ela com uma certa frequência, tá? Wesley Felipe Rodrigues perguntou: você já fez algum ciclo de anabolizantes? Interrogação. Claro que não, né, meu amigo? Puxa vida, eu queria agradecer aí a sua dúvida, porque isso é um elogio. Você achar de alguma forma que eu utilizei algum tipo de anabolizante. Não, nunca utilizei. Eu acredito muito no potencial natural das pessoas. Eu sei que eu consigo ter um corpo e ter um resultado legal sem utilização deles. Então, só deixa eu fechar ali, só um segundo. Obrigado. Então eu não, nunca utilizei. Eu tenho um certo, vou confessar pra vocês, eu tenho um certo medo de usar. E eu acredito que não tem necessidade de usar para os objetivos que eu quero. Eu tenho paciência, apesar de ter a idade que eu tenho paciência assim. Eu não acho que vai cair tudo porque eu já tô com 30 anos ou porque eu tô chegando mais perto dos 40 do que... Enfim, eu tô tranquilo. Eu sei que eu consigo ter um resultado muito bom sem a utilização de esteroides anabolizantes. Então eu não utilizo. Até porque já é um, entre aspas, empecilho você cuidar da sua dieta e treinamento. Imagina ter que se preocupar ainda mais com um ciclo de anabolizantes aí, utilizar os negócios certo pra isso, pra aquilo, e daí tem que usar um negócio pra combater tal droga. É muito complicado. Eu não quero entrar nessa área aí, entendeu? E eu também não quero ficar gigantão, então tá tudo certo, natural forever. Perguntinha número 2. Que viagem é essa, velho? Fabrício LP2, quem te motivou a treinar e por que e onde começou? Quem me motivou a treinar? Eu já expliquei isso uma vez, mas vou falar rapidinho. Eu sempre fui um zero à esquerda nos esportes. Eu era um lixo em todos os esportes. Eu era um nerd, cara. Eu era um nerdão que só ficava no computador jogando CS, jogando Ultima Online e passando as tardes inteiras aí jogando RPG com meus amigos nerdões. Então eu sabia que eu precisava fazer algum tipo de esporte pra melhorar a saúde e ainda ter um corpo um pouquinho mais atlético. A gente sabe que nessa época eu tinha 16 anos quando eu comecei, então a questão das menininhas aí era um fator. Mas principal por quê? Porque eu era muito ruim em todos os esportes e fazer musculação, vamos ser honesto aqui, apesar de ser trabalhoso e você ter que dedicar bem à musculação, é uma coisa que você não precisa ter muito talento pra fazer, tá? Não tô falando de genética, não tô falando nada disso, tô falando de talento. Fazer o movimento correto, você não precisa ser um Neymar da musculação pra fazer legal, pra ter resultado, né? Então...
Por isso, não começa a hatear aí se porque eu não tô respeitando o esporte. Cala a boca, cara. Cala a boca! Se tem o mínimo de cérebro, tu entendeu a minha relação aqui. Eu era um zero à esquerda, escolhi a musculação porque até pra velhinhos é muito indicado musculação por causa disso. Júnior Flora, quer dizer, um perfil compartilhado, né? Então, um casal, não sei se foi ela ou foi ele, vamos ver. Estou com dúvida qual curso você me indicaria, nutricionistas ou educação física? Gosto dos dois, mas você faria qual primeiro, na sua opinião? Obrigado, eu guardo a resposta, tamo junto. Eu faria, honestamente, eu faria nutrição. Primeiro porque eu acho que eu ia gostar mais. Segundo porque o retorno financeiro pode ser melhor, mais rápido. Então você abre um leque enorme aí. Enfim, eu faria nutrição se fosse o caso, né? Juninho 0.88. Pergunta de iniciante na musculação. A partir de que momento inserir suplementos na dieta? Muito importante. Quando a sua dieta estiver on point, você já souber o que você está fazendo. Não adianta tomar whey de qualquer maneira sem estar batendo as suas proteínas diárias aí, ou pelo menos quase batendo, e aí o whey é uma forma de suplementar e atingir o teu resultado na proteína. Por exemplo, se você não sabe o quanto de proteína, não tá nem aí pra proteína, um dia come arroz com feijão sem carne, outro dia come arroz com feijão com frango, outro dia toma Nescau no café da manhã, outro dia come ovo. Quando a tua dieta tá toda desregulada e você, vou tomar whey aqui porque, sei lá, dizem que é bom. E se você não sabe como é que tá o teu contexto geral da dieta, quanto de proteína você tá consumindo por dia, não faz muito sentido tomar whey protein aí sem saber, porque você pode estar simplesmente jogando teu dinheiro no lixo. Ou se você tá consumindo proteína demais já com a dieta, ainda suplementar com whey, e aí o whey vai ser só porque você tá com muita proteína no estômago toda hora, porque tá consumindo muito, enfim. Então, se você não tá com a dieta correta aí, sabendo o que você tá fazendo com ela, eu acho meio arriscado, pode ser que você esteja jogando dinheiro fora, suplementando. E, cara, você pode ter ganhos muito, muito bons sem utilizar suplementos, eles ajudam muito, mas você pode, se você é iniciante mesmo, você não precisa gastar grana com isso. Só dieta e treino já podem dar resultado aí no começo, e suplemento é só se você precisar, só pra te ajudar também, não vai fazer milagre, tá? Pensa nisso, pensa sempre nisso, não vai fazer milagre. Carvalho Pedro, achei Carvalho, né? Não. Quando você ingere menos calorias do que gasta em um dia, mas as calorias vêm de alta taxa de carboidrato, o que acontece? Você emagrece, meu caro amigo. Você emagrece porque você deixou de dar quantidade X aí de calorias pro seu corpo, ele vai, mesmo que é só de carboidrato, ele vai emagrecer. Vide aí milhares de pessoas que emagrecem muito fazendo dietas veganas. Inclusive tem alguns youtubers bem famosos por fazer dietas como é que é? Não sei. Só de fruta o dia inteiro. O cara come, sei lá quantas bananas por dia aí, algumas dezenas de bananas por dia, e o cara seco, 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 rasgado, e mulheres e meninas, enfim, comendo só fruta, isso, e fruta tem muito carboidrato, principalmente a banana. Então o pessoal emagrece porque ela tá em déficit. Não importa o que o guru low carb fala pra você, se você ingerir menos calorias do que você gasta por dia, você vai emagrecer. Mural 91, vai continuar fazendo aeróbico no bulking? Eu faço sim, por quê? Não com a mesma frequência que eu fazia antes, tá? Eu faço aeróbico mais de boa e corro só no domingo. Só no domingo eu faço corridinha, né, trotes aí de leve. Por quê? Porque é muito importante você manter sua saúde cardiovascular, não só criar déficit, né? O aeróbico é pra ajudar aí no déficit calórico, né, no seu gasto energético, então você vai gastar mais energia se você inserir aeróbico na sua dieta normal de cutting, né, quando você tá querendo perder gordura. E, por consequência, o aeróbico, não só isso, ele dá uma melhorada aí na tua saúde cardiovascular, teu cardio em si, né, você consegue ter mais fôlego, cansa com menos frequência. Então, para o bulking, é importante você manter um nível saudável disso. Por quê? Porque, por exemplo, nos treinos de perna, você pode perder o fôlego antes de fadigar a perna, entendeu? Porque você tá com o cardio cagado. Então é importante sim você manter aí pelo menos um pouquinho, e também para o superávit não ser muito grande e você não ganhar tanta gordura assim durante o bulking. É claro que é muito menor do que no cut, mas eu sim vou manter um pouquinho de aeróbico no meu bulking. Estou fazendo isso, estou ganhando peso, tá tudo correto, tá tudo dentro do planejado e tá uma delícia sim. Tem mais vídeos sobre os resultados. E é isso aí, galera. Já teve muita perguntinha respondida. Pera aí, mais uma bônus, vamos fazer uma bônus aí. Essa aqui que a galera pergunta toda hora, já fiz vídeo sobre isso, mas eu vou responder porque é uma pergunta muito, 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 muito recorrente. Então vamos lá. Dogo G. Passar porcentagens pequenas nos macros podem afetar na dieta? Vamos lá. Se for todo dia, e essa todo dia errar, entre aspas, fazer grande, tipo significativa de mais de 10% aí que você tá errando no teu total por dia, pode sim afetar um pouquinho. Mas se for bem pequenininha, se for bem de
boa e que você tá uma consistência aí de calorias e de macros no final da semana, não tem problema, não vai estragar teus resultados, você não vai perder tudo ou aí não engordar, não ganhar peso no caso, ou não perder peso se você tá tentando. Cara, basta você monitorar isso, como é que tá a balança, tá caindo o peso, tá caindo o teu percentual de gordura, tua cintura tá diminuindo, se você tá no cutting, né? Se você tá no bulking, como é que tá? Teu peso tá subindo, tua força tá subindo na academia, tuas medidas estão aumentando, teu braço tá aumentando. Enfim, tudo isso pode ser levado pra saber se a tua dieta tá funcionando ou não. Se você está, por exemplo, estagnou, tá em cutting e estagnou, esses pequenos erros sim podem ser o motivo da tua estagnação. Mas antes de tomar qualquer decisão, qualquer mudança na tua dieta, primeiro certifique-se que tá tudo dentro dos parâmetros e espere uma semana, até duas, antes de fazer algum tipo de alteração. Você não tem prazo, você não tem, ai meu Deus, se eu não chegar a tal definição, tal dia, as pessoas não vão mais me amar. Calma, cara, é uma parada pra tua vida, entendeu? Vai com calma, não tem que ter pressa pra ter saúde, pra ter resultado, vai com calma, tá bom? Tente errar menos e também não fique tão bitolado por bater exatamente os macros, 0 gramas, zerar tudo lá bonitinho. Cara, calma, se passar 5 a 10 gramas de cada macro, não tem muito problema. Se for gordura, talvez tenha um pouquinho, porque cada grama de gordura tem 9 calorias, mas mesmo assim, se tiver dentro das calorias e os macros estiverem bem próximos, tá tudo certo, beleza? Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que eu tenha respondido algumas dúvidas aí de vocês. Se vocês querem mais perguntas e respostas, mais vídeos assim, deixem aí nos comentários, deixem o like e muito obrigado, valeu, falou!